tubos de combustível? Certo. Estabilizadores horizontais? Certo. Motores de íons? Parece que temos vento de cauda. Se escolhermos bem o momento, podemos aproveitar a corrente do grave comboio do tráfego. Lançar o mag gancho para a passagem e saltar até lá acima. Ratchet! Os motores estão bem, Clank, vês? Não te preocupes, deve ser só um fusível de íons. Mensagem do Capitão Quark. Ratchet? Clank? Estou com uns problemas aqui no Centro de Defesa Planetária. Nada que eu não possa resolver sozinho. São só uns... milhares de comandos robóticos altamente armados. Mas pensei, ei, se estivessem aqui por perto... Espera, estou demasiado contigo para morrer. Comandos robóticos altamente armados. Quando é que eles não estão altamente armados? Tens a certeza de que isto está a funcionar bem? Me acordaste demais. Centro de Defesa Planetária, aqui vamos nós! Liga os motores auxiliares! Estás bem? Cuidado! Onde vais? É um atalho! Confia em mim! Ratchet, cuidado! Vês? O que é que eu... Bem, parece que vamos a pé. Ao menos posso experimentar a nova unidade de navegação. Bem-vindo de volta, cliente 91802. Se estiveres a pensar em combater uma armada espacial gigantesca e mortal, o Halcão de Informações da Gadgetron tem todo o prazer em ajudar. Tecla de disparar para usares a arma que está selecionada. Thank you.
Podes aceder ao menu de seleção rápida, mantendo premido a tecla de ação. Usa o manípulo esquerdo para selecionares a tua arma. Salta para cima do tubo para usares as tuas botas trituradoras. Podes aceder ao menu de seleção rápida, mantendo premido a tecla de ação. Usa o manípulo esquerdo para selecionares a tua arma. Podes aceder ao menu de seleção rápida, mantendo premido a tecla de ação. Usa o manípulo esquerdo para selecionares a tua arma.
A aérea está a ruir! Nanotecnologia adquirida. Quanto mais nanotecnologia tiveres, mais danos podes sofrer. Oh!
Gadget. O centro de defesa planetária fica 200 cúbitos abaixo de nós. Como é que chegamos lá abaixo? Não sei. Acho que estou a improvisar neste momento. Parece muito calmo. Onde está o parque? Salvações, cidadãos! Estou afastado do meu posto no centro de defesa planetário. Por favor, introduza o número que melhor descreve a sua emergência. Está a ser atacado por animais radioativos. Por favor, primo. Foi ingerido por uma enguia espacial mutante. Por favor, prima 2. Se a sua cidade está a ser atacada por uma armada espacial enorme e mortal, por favor, prima 3. Para a espanhola, prima número 4. Penso que és capaz de ser o alto deles. Achas? Chora mais. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Valeu, até o próximo vídeo. Vou continuar jogando esse jogo, mas agora é hora de vazar. Fui!